Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Tex trazendo mais um vídeo no canal e hoje galera, trazendo mais uma gameplay dos Scary Robbers. Galera, hoje nós vamos jogar esse capítulo aqui de volta do Love Struck, a última fase que a gente não jogou ainda, ó. Que é o Desperate Treasures ali, o do cantinho ali galera, ó. Tesouros do Desespero, é algo assim, né? Tá lá os nossos dois amigões, ó, eles estão com uma caixa ali, galera. Pelo jeito é a caixa do tesouro, né? Ó, tem um mapa ali no fundo, ó. Ô, cara, não é por nada não, mas tá olhando do lado errado. Eu tô vendo aqui o desenho de um lado, você tá olhando do outro, meu. Ele tá dizendo assim que vai se tornar um milionário depois que ele encontrar aquele negócio. Mantenha o mapa em segurança. Beleza. Engraçado que eles são em dois. O que? Bugou? Meu Deus, bugou o jogo, galera. Tem um jogo nesse bug, quer dizer, tem um bug nesse jogo, galera. Ah, beleza, galera, agora deu certo, agora deu certo. Por sinal, eu tive que atualizar o app aqui pra corrigir aquele bugzinho lá, galera. E aí eu vi que tem... Opa, tem um negócio aqui, uma escavadeira. E eu vi que tem duas fases novas, depois que eu atualizei o app que eu vi que tinha mais fases, ó. Então temos essa escavadeira aqui. Ah, aparece escrito ali embaixo, ó. Encontre algo para abrir a caixa de controle da... Ele fala de crane como se fosse um guindaste isso aqui, mas é uma escavadeira, né? Se desse pra gente entrar ali, galera... Opa, deu pra entrar! Deu pra entrar! Pera aí. Mas essa caixa aqui que eu tenho que abrir, eu acho, ó. Caixa de controle. Beleza. Eu ia comentar com vocês, galera, o mais engraçado é que os dois eles são uma dupla, né? O Félix e o Lester. Mas o Félix, o sabidão, você acha o mandão ali? Ele fala assim, eu serei um milionário. Nada de trabalho em equipe, né? Então, beleza. Ó, tem um papel aqui, galera, como se fosse um manual, ó. Vermelho, parar. Amarelo, vertical. Azul, horizontal. Não sei o que é isso aqui, não. Vou tentar com essa chavezinha, galera, pra ver se dá pra abrir ali, ó. Eu peguei um martelo também. Vamos ver se consigo abrir essa... Ou se é uma chave especial ou se é uma chave normal como essa. Parece que abriu, galera, ó. Ah, então aquele manual é referente a esses fios aqui, galera, ó. Meu Deus! Cadê o cara? Ah, ele tá ali, ó. Deixa eu sair daqui, eu vou subir, eu vou pular esse negócio aqui, ó. Beleza, vou ficar aqui em cima da casa que ele não vai me pegar de jeito nenhum. Por falar nisso, tá acabando a minha energia ali, galera. Tô vendo que tem 20 segundos só. Deixa eu dar uma recarregada ali, pera aí. Tá, beleza, o cara tá me perseguindo ainda, pelo menos eu tô com um pouco mais de energia agora, né? Tá, ele fala assim, encontre alguma coisa para mexer com os fios ali, os fios lá, né? Provavelmente eu vou precisar de um alicate, né? Eu acho que não vai ser muito difícil, não. Deixa eu ver aqui, ó. Vou tentar descer sem levar muito dano. Tá, beleza. Consegui descer, galera. Vamos fazer o seguinte. Vamos lá pro porão. Acho que aqui no porão vai ser o ideal. Deve ter alguma ferramenta ali, né? Pega esses negócios de urso aqui, que aqui não tem urso, que eu saiba. Já joga aqui, porque eu sempre acabo caindo nessas armadilhas aqui, né? O que eu vou fazer quando eu me tornar um milionário? Ele fala assim. O Lester. Ô, Lester, não é por nada não, cara. Mas o Félix vai te passar pra trás, cara. Vocês estão aqui os dois roubando tudo. Ô, galera, olha aqui, ó. Esses baús aqui pra mim que não dava pra abrir antes. É só aquele que deu pra abrir? Deixa eu ver esse outro. Ah, é só esse que dava pra abrir, galera. Ó, e tinha aqui o alicatezinho. Então, perfeito. Vamos lá agora. Vamos lá com esse alicate, a gente abre lá. E aí tem que voltar a ver o manual lá, né? A parte boa é que os dois estão ali na casa, galera. Agora, só uma dúvida. Esse guindaste aqui, aliás, eu tô falando é igual o jogo, né? Fala. Essa escavadeira, é pra eles acharem o tal do tesouro? Eles não poderiam usar uma pá pra cavar o buraco? Tem que ser uma escavadeira. Os caras são exagerados, não. Como é que faz aqui? Ó, cortei. Cortei o amarelo. Corta o vermelho. Corta todos. Dá pra cortar mais algum ou não? Ah, dá pra arrancar os fios, ó. Eu não consigo pegar. Ah, beleza. Ah, meu Deus. Ele fala pra eu substituir, galera, o fio amarelo pelo fio azul, que é o horizontal e o vertical. Aí significa que quando eles forem mexer na escavadeira pra, tipo assim, direita e esquerda, vai controlar pra cima e pra baixo, né? Beleza. O problema é que o Félix tá descendo já. Deixa eu continuar aqui meu serviço. E agora? Ó, tenha certeza que eles não podem detectar o que você tá fazendo. Meu Deus, ele tá aqui. Deixa eu sair, deixa eu sair. Quem que fechou o portão, cara? Só corre. Meu Deus! O portão me trancou, me puxou. Isso, isso, isso. Ó os dois,
Os dois vindo aqui. Ô, meus queridão, tudo bom com vocês? Ó, tá um pé de cabra pra vocês aí, ó. Quer um martelinho pra vocês também, ó? Queria acertar neles. Ó, tenha certeza que os ladrões não vão detectar. Galera, eu acho que eu fechei a porta do negócio, mas eu não fechei a caixinha de controle. Eu tô achando, espero que eles não passem ali agora. Vai, entra, entra, vai lá pra casa, cara. Vai lá pra casa. Não, vai, não, aí não. Na escavadeira, não, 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 não. A escavadeira sumiu? Ah, tá aqui. Não, não para, não para. Segue reto, segue reto. Isso, bonito, isso aí, cara. Segue reto, segue reto. Nós vamos aqui bem escondidinho, ninguém vai ver. O que eles estão fazendo? Eles estão indo bem pelo cantinho. Ih, eles estão vindo pra cá, galera. Eles estavam indo pra escavadeira mesmo. Eu tô achando que vai falhar a missão. Ah, galera, era isso mesmo. Eles chegaram lá, ó. Tem alguma coisa errada acontecendo aqui, daí eu falho a missão. Vamos tentar de volta, então. Tá, já pula essa parte aqui, meus queridão. Eu já vou lá, galera, pegar o manual, o alicate e a chavezinha, né? Vamos fazer de volta. Tá, beleza, vamos lá, ó. Pegou esse aqui, pega o martelo, pode ser que eles tenham trancado alguma porta, né? O mapa eu não pego, né? O mapa não, o manual, né? Eu não pego ele, é só pra eu olhar a informação ali, mas eu não chego a pegar. Agora aqui, galera, a gente tinha um desses baús que abria, acho que era esse aqui, ó. Tem um alicatezinho, perfeito. Vamos lá já fazer a trollagem, vai ser bem rápido isso aqui. Tá, beleza, abriu então o negócio. Agora a gente pega aqui o alicate, a chavezinha. Veio aqui, agora com esse aqui a gente vem e tem que cortar os fiozinhos, né? Pegou o amarelo. Corta o azul, cara. Pega o alicate, isso. Pegou. Agora no lugar a gente põe o amarelo. Coloca no lugar aí onde que tava, cara. Isso, agora o amarelinho. Agora tenho certeza que eles não vão... Mas não dá pra fechar, galera. O negócio não fecha, meu. Ih, lá vem o bonitão de volta. Eu acho que vai falhar a missão de volta, galera. Deixa eu pedir uma dica. Antes que eles detectem ali o negócio. Pera aí. Tá, me dá a dica, joguinho, por favor. Fecha. Ah, eu preciso de uma outra, galera. Uma chavezinha de fenda pra poder fechar ali. Eu acho que vai falhar a missão, mas eu vou tentar encontrar uma outra. Porque quando eu usei a chave a primeira vez, eles vão lá, vai falhar a missão. Se falhar a missão, daí eu continuo depois. É, falhou a missão de volta, galera. Tá lá os dois bonitão, ó. Não, beleza, beleza. Vamos começar de volta. Problema, galera, é que eu tô aqui na casa deles. Andei pela casa inteira já e não achei mais uma chave. Ih, tá vindo um cara ali. Tá vindo ali o espertinho do Lester. Então, galera, de jeito nenhum que eu acho a segunda chave. Como é que eu vou fazer? Eu preciso de duas. Uma pra abrir e uma pra fechar. Não entendo por que, que o jogo some com a chave quando eu abro, né? Eu podia guardar a ferramenta. Que não dá também. E se eu for aqui, ó? Tem essa lojinha aqui do jogo, certo? Ó, dá pra comprar. Ah, eu consegui comprar, galera. Que beleza. Eu consegui comprar na lojinha, aí ficou mais fácil pra mim, agora sim. Tá, onde é que tá os dois? Um tá subindo, e o outro? O outro tá na cozinha, sei lá onde que ele tá ali. Abriu. Alicatezinho. Corta tudo aí, cara. Cortou esse. Cortou o amarelo. Cortou o azul. Agora troca os fiozinhos aí. Nossa, é difícil de clicar no lugar certo. Agora usa a chavezinha, é isso? Fechou? Meu Deus, cara. Aí, corra. Eu acho que eu não fechei a porta. Peraí. Ele tem que dar a volta, né, pra vir atrás de mim. Menos mal. Ele tá dando a volta pra vir atrás de mim, ó. Aconteceu, eu fecho a porta. Perfeito, galera. Agora eu terminei o serviço. Agora eu vou embora. Só esperar eles irem lá, daí vai ser a trollagem perfeita, beleza? Vou esperar então. Vou esperar no banquinho sentado pra não cansar, ó. Tá lá, galera. Mostrou a cutscene já. Os dois estão ali com uma roupinha de... como se fosse um uniforme de trabalho, né? Nossa, eles estão achando um lugar perfeito pra fazer a escavação, que é onde tem o tesouro, ó. Por aqui, ó. É aqui, ele tá falando. Agora o Lester vai. O problema é que o Lester vai controlar, os comandos vão estar invertidos, galera. Olha lá, ó, ele vai querer ir pra cima ou pra baixo, vai direita e esquerda, quer ver? Nossa, ele pegou o Lester! Quer dizer, pegou o Félix, no caso, né? O Lester pegou o Félix, olha que beleza. Isso, cara, perfeito, muito bom! Você vai achar o tesouro desse jeito mesmo. Boa, galera, conseguimos! Então tá aí, pessoal, chegamos no final de mais um episódio dos Scary Robbers. Deixa eu mostrar pra vocês aqui as missões que liberou aqui no jogo, ó.
A Fire Wise Surprise. E a outra é esse aqui do cara dentro do vaso ali, galera, ó. É uma prank sofisticada, tá falando ali. Mas isso aí vai ser um assunto para um próximo vídeo, né, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, já sabem, né? Não esqueçam de deixar o seu joinha, beleza? Compartilha com seus amigos nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau.